Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós. Diretamente da prefeitura, estou ao lado aqui do senhor Alcides, morador do bairro dos Ritas, no Chutando Balde aqui. Senhor Alcides, o que está acontecendo? O que está acontecendo é o seguinte, há quase 2 anos e meio eu cobro o asfalto da 31 de março, entendeu? Já fui na Secretaria de Obras, já cansei. Quando era aqui, depois mudaram para lá, tô cansado. Prefeitura, cansei, já tô cansado de vir na prefeitura. Tô gastando só sola de sapato. Os caras ficam mentindo que comprou material para fazer a rua, entendeu? Esse material não aparece, você entendeu? Que vai chegar um projeto, o dinheiro de um projeto para fazer a rua, que esse dinheiro nunca aparece. A rua que o senhor tá citando é a Avenida 31 de Março, ali no bairro dos Ritas. Isso, bairro dos Ritas. É só buraco e mais nada. Meu amigo, é buraco. Tô com meu carro aqui, ó. Tá aí, ó. A porta de baixo já tá batendo pra caramba. Já é a terceira vez que eu faço a parte de baixo do meu carro. Entendeu? Eu só pra trabalhar de manhã e chego à noite. Eu uso a estrada 2 vezes por dia. Final de semana eu uso mais, porque eu venho na rua com a minha família. Você entendeu? Então, cara, eu já não aguento mais essa mentira. Só mentira. Chega aqui os caras mentem. Chega ali os caras mentem. Mentira em cima de mentira. Você entendeu? Dinheiro pra fazer festa, maluco? Tem. Por que não pega a grana que faz as festas e investe na estrada? Você entendeu? Porque um palco daquele ali custa dinheiro. O aluguel de um palco daquele custa dinheiro. É. Entendeu? Cantor custa dinheiro. Então tá chegando aqui. Quantas vezes o senhor já veio aqui reclamar na prefeitura? Hoje, eu terminando de fazer as repartições, quinta vez. O fórum já quinta veio. Vezes? É, a quinta vez que eu venho aqui. E ninguém toma providência? Até agora nada. E o senhor pagando imposto e aguardando e ali muito. As melhorias da rua? Entendeu? Porque eu tenho 2 carros que pagam imposto, pago imposto da chácara, você entendeu? E tudo então, que eu consumo eu pago imposto. Dar um pulo aí. Você entendeu? Se eu tomo um copo de água, eu tô pagando imposto. Se eu vou cagar no banheiro, eu pago imposto. Você entendeu? Obrigado, então eu pago imposto um abraço, até do chão que eu piso. Um e é muito imposto, meu amigo. E não é barato. O imposto é caríssimo. Você vê, entendeu? Tudo que a gente usa hoje, a gente paga imposto. A conta de luz, você pode prestar atenção na conta de luz. Eu gasto R$40 de luz. Eu tô pagando a minha conta de luz R$170. Quantas vezes o senhor já veio aqui é na prefeitura reclamar desse assunto? 4 vezes. Você entendeu? Secretaria de Obras já perdi as contas. Você entendeu? Não aguenta mais a Secretaria não, de Obras? De jeito, eu não aguento mais nada, meu velho. Você entendeu? Você tá indignado. Como é que não fica? O senhor espera que as autoridades tomem providência a respeito desse assunto? Com certeza, é tudo que eu mais espero, tanto eu como a minha família. Eu me mudei pra Juquitibra pra ter uma qualidade de vida melhor, entendeu? É um lugar gostoso de se morar? É. É um lugar de paz? É. Você entendeu? A criminalidade de Juquitiba é mínima. Mas as outras coisas deixa a desejar. O acesso que o senhor precisa, né? Com certeza. Tá certo, então. Tá feito o seu desabafo aí. Vamos ver se as autoridades tomam providência. É tudo que eu espero e é tudo que eu mais quero na vida. Tá certo. Falou, seu Cid. Obrigado. Bom, deixa eu ir embora. Falou, gente.